junto aqui já. Passageiros do voo KLM 705. Suas bagagens estão disponíveis na esteira número 10. Passengers of flight KLM 705, your luggage are available on belt number 10. Lembramos aos passageiros em conexão para outras cidades brasileiras que devem recuperar as suas bagagens, mesmo etiquetadas, até o destino final, conforme leis brasileiras. We remind all passengers on transit to other Brazilian cities that the luggage must be collected, even if tagged, to a final destination in order to comply with Brazilian law.